SG, la coreografía MNFI, prefecto Jonas Rodríguez. La directora Cristiane Tamares Lenski, asistente Gisele Marques, coordenadora José Mar de Fátima. São 659 alunos, como as aves, as pessoas são diferentes em seus voos, mas iguais. O pavilhão nacional, a bandeira da célula mãe do Brasil, São Vicente, aproxima-se porque vem aí, MNF, prefeito Sebastião Ribeiro da Silva, uma salva de palmas da plateia.